Olá, pessoal, vocês sabem que uma bacia hidrográfica? Bom, ela é uma área ou região de drenagem de um rio principal e seus afluentes. É a porção do espaço em que as águas das chuvas, das montanhas, subterrâneas ou de outros rios escoam em direção a determinado curso d'água e acaba abastecendo o mesmo. É importante ter consciência de que ao andarmos pelas ruas ou em uma mata, por exemplo, estamos andando necessariamente sobre a área de uma bacia hidrográfica, pois as águas que eventualmente escoam nesses locais tendem a se direcionar para um rio. O que separa uma bacia hidrográfica de outra são os divisores de água. Eles são como uma espécie de fronteira, em que um lado escoa água em direção a um rio e de outro para outra direção de outro rio.